watts. Vou testar ele aqui. Já tive uma ideia aqui, eu vou ter que usar isso aqui, ó. Vou tirar essa parte de cima e ela vai dar... Já desmontei, foi tudo já. E a gambiarra vai começar. Ainda mais parafusado que eu. Cadê a chapa? Ei, pintura boa, viu? Então, pinta esse aí também, então. Agora vou passar Durapox aqui, ó. Porque eu abri tudo para não encher de água. Aqui, ó. Encher de Durapox essa parte aqui. Essa parte aqui, ó. Tava enroscada assim, o fio passava aqui, ó. Como eu tirei. Passar Durapox para não... Agora tá quase terminando aí, ganhando forma. Já colocamos o parafuso ali. Isso aqui você não aperta muito. Pintou tudo, hein? Já coloquei com Durapox aqui, tá? Isso aqui vocês não apertam. Aí consegui fazer o ajeito aqui, ó. Esse... Como é que é o nome disso aqui? Esse trem que faz piscar aqui, que eu não sei o nome mais. Ele tem o farol alto, farol baixo, e tem como você desligar e ligar o leio, o olho de anjo aqui, ó. Tá vendo? Não tá ligado o farol. Eu vou desligar o olho de anjo, olha. Eu liguei o olho de anjo. Liguei, agora eu vou ligar o farol. Tem que ligar o fio amarelo junto com o vermelho, que é o positivo. Os dois, o amarelo e o vermelho junto. E depois você desce o vermelho e desce o verde separado. O verde separado do preto, que vai pro vermelho. Desse jeito aqui, ó. Você traz lá, tem um verde, amarelo e preto. Você sobe os dois junto, verde e amarelo. Ou melhor, vermelho e amarelo. E desce verde e preto. E liga no farol de milha. E aí você vai controlar os dois. Ligar quando você quiser só o olho de anjo. E ligar o farol. Quando liga o farol, já liga o olho. É esse aqui, ó. Ele fica bem discreto aqui. Aquela chapinha você coloca aqui, ó. Fura com 8 milímetros aqui. E você vai economizar no parafuso. Esse parafuso que já vem na LED aqui. Você vai economizar aqui. Você fura com a broca de 6 milímetros que eu furei esse aqui. A chapinha. Aí pinta a chapinha, colocou aí. Dá pra você regular. Você desparafusa aqui e regular a altura que você quer. E eu achei desse jeito melhor que aquela grade grande. Aquela grade parecendo um trambolho. E dá pra você virar ali tranquila. Não bate. Deixa eu ligar o... Ilumina bastante, melhorou bastante mesmo. Eu vou fazer um vídeo à noite. Quando ficar... Desligado. Agora eu vou ligar. Vou desligar. O farol tá alto, hein?